Loja S2 Magazine. Sua loja na internet. Mais que uma longa história pra contar. É o sabor do desprazer, a aurora. É como um beijo com gosto de vodka. Porque aprendi cedo a fugir da lógica. Tem como maior medo a rotina metódica. E vi que o segredo de uma vida sólida é quebrar. Eu elevo minha.